dia para quem permanece conosco. Nós estamos abrindo a nossa série de entrevistas com os candidatos a prefeito de Araxá. Na sequência, nesta quinta-feira, hoje, 22 de outubro. A partir de agora, a transmissão pela Imbiara FM 91,5, pela Imbi FM 100,9, pela página da Imbiara FM no Facebook e também através do nosso canal no YouTube, o canal Grupo Imbiara de Comunicação. O Grupo Imbiara apresenta a série de entrevistas com os candidatos ao cargo de prefeito de Araxá nas eleições deste ano. Nosso entrevistado desta quinta-feira é o candidato Emílio Neuma. A apresentação do candidato de acordo com os dados do Tribunal Superior Eleitoral. Emílio Ludovico Neuma é casado, grau de instrução superior incompleto, coligação Partido Novo. Nascido em 26 de novembro de 1949, o candidato tem 70 anos, é natural de Belo Horizonte, ocupação empresário. Composição da coligação, o Partido Novo. Sr. Emílio Neuma, bom dia, seja bem-vindo à Rádio Imbiara. Bom dia a todos. Regina? Bom dia, Emílio. Começando a entrevista aqui pela primeira questão, que é sobre agronegócio. No aspecto agronegócio, o seu plano de governo lembra que em 20 anos pouco se avançou em questões assim, estruturais dentro do setor agrícola. E o seu plano chama atenção para alguns aspectos que eu vou assim colocar e você pode desenvolver cada aspecto separadamente, assim, objetivamente, para dar tempo, né? Primeiro aspecto é o gerenciamento das estradas vicinais. O outro seria o uso racional da água, especialmente nas lavouras de batata. E o terceiro aspecto que o seu plano de agronegócio cita é a busca da mão de obra qualificada por causa da chegada desses migrantes que vêm ocupar o serviço dentro das lavouras. Então, eu queria que você explicasse como avançar, né, nessas questões para resolvê-las uma por uma. Bom, Regina, bom dia a todos os ouvintes da Rádio Imbiara. Antes de mais nada, eu queria agradecê-la. Agradecer porque você está me dando uma hora para conversar com o povo de Araxá, e sendo que nós, como nós não temos coligações, por exemplo, em tempo de televisão eu tenho 19 segundos. Então, realmente, eu, como o Novo não faz coligações, os outros partidos sim, então o tempo em televisão fica muito irracional. O pessoal está reclamando, você não fala muito na televisão, eu não falo muito porque eu não tenho espaço. Então, quando vem uma rádio como a de vocês, que me dá uma hora de prazo, eu só tenho a agradecer. Mas vamos lá, Regina, agronegócio. 20 anos realmente nós estamos bem parados no agronegócio, e o agronegócio por si só ele já se explicou para o mundo. Se não é o agronegócio no mundo, o mundo está passando fome. Então realmente as coisas estão acontecendo no agro, e o agro não deve nada a ninguém, porque eles mesmos são empresários do agro, é que estão labutando, estão se arriscando, estão pelejando, porque o governo faz muita coisa contra ou quando não faz nada. Certo? Nós temos órgãos muito interessantes que apoiam o agro. Nós temos uma Emater, nós temos um Senar, entendeu? E diga-se passagem que em Araxá é muito privilegiado. Nós temos praticamente todos os S's aqui, certo? SES, Senai, SES, Senat, etc, etc, que pode dar e dar realmente apoio a esse agro. Certo? E apesar disso tudo, o agro tem progredido, como por exemplo a implantação recente aqui da Macken, certo? Que a Macken vai nos dar 150 milhões de dólares de investimento, 1.500 empregos diretos e indiretos, certo? E daqui a 2 anos, Regina, ela estará produzindo, na hora que ligar a chave, ela estará produzindo 12 toneladas de batata pré-frita por hora. Isso é muita coisa. Isso vai fazer com que o pequeno agricultor também se estabilize e se caracterize para poder produzir a batata para a Macken. E nós já temos aqui em Araxá, bem Brasil, que também. Então nós vamos ser um polo de batata aqui em Araxá, com certeza um polo nacional da batata. Certo? Estradas vicinais. Sempre foi uma característica dos nossos antigos governantes, né? Passa só uma laminadazinha e parece que está tudo bem. Mas a hora que vem as chuvas, cria-se os problemas. Realmente, hoje eu tenho um vice, que é o Marcos Amaral, que ele é do agro, certo? E ele já me pediu, já estamos combinados. A primeira coisa que nós vamos fazer é realmente olhar as estradas vicinais mesmo, colocando elas em condições de uso. Por
porque antigamente ia só o caminhãozinho e a caminhonete para a fazenda. Agora não, vão carretas para as fazendas. Então nós temos que realmente dotar as estradas vicinais de um porte, tecnicamente falando, perfeito. Para poder realmente, isso aí é um compromisso que nós temos, que realmente as estradas vicinais vão ser muito bem olhadas, com certeza. Sim, agora o segundo foi o uso racional da água, especialmente nas batatas. Correto. É uma outra preocupação que nós temos, é o meio ambiente. E isso faz parte do meio ambiente, certo? Tanto do descarte quanto da captação de águas. Certa captação de águas, mananciais, etc. Nós temos que criar realmente um departamento para poder olhar e incentivar o produtor rural a proteger os seus mananciais. Muitos já têm isso, muitos já estão protegendo as suas terras, suas nascentes e tal, que sabe da importância da água. Araxá é privilegiado também nesse ponto. Nós não temos grandes problemas de água aqui. Mas não é por causa disso que nós temos que usar e abusar. Nós temos que realmente fazer uma coisa bem feita, bem arrumada. Nós temos, inclusive, candidatas à vereança, certo? Dentro do nosso quadro, nós temos uma especialista, entendeu? Nisso, que ela está muito preocupada e realmente ela vai nos ajudar muito, independente de qualquer coisa, porque ela é uma especialista em meio ambiente. Certo. Agora, o terceiro é busca da mão de obra qualificada para a agricultura. Isso, é como eu falei, nós temos o Senar, certo? O Senar é o serviço de aprendizagem rural, certo? Ele tem que ser usado. Emater tem que ser usada. Então, nós temos que procurar dentro dessas, o que nós temos, né? Nós temos que procurar e dar ao homem do campo a possibilidade dele realmente se reciclar, de aprender coisas novas, etc. Com certeza, isso é fundamental hoje. Certo. Agora, ainda no agronegócio, o seu plano de governo defende um incentivo. Primeiro, para pecuária de leite por confinamento. Depois, produção de queijos artesanais com eventos que possam ser associados ao turismo. Sim. O terceiro, agricultura familiar com pessoas vindas de regiões produtivas. E o outro aspecto é a geração aqui, é achar de produtos que possam ser aproveitados para merenda escolar. Correto. E o último é o uso da tecnologia para poder reter as famílias no campo, elas mudarem para a cidade de internet. Exatamente. Então vamos começar o primeiro. É pecuária de leite por confinamento. Essa é a grande especialidade do meu vice, o Marcos Amaral, que ele já foi presidente, inclusive, da Girolando, que é o maior reduto de produção de leite do Brasil, certo? Então essa é uma grande especialidade dele. Antigamente nós tínhamos aqui a exposição agropecuária, certo? Que era um movimento fantástico e talvez também por em função da pandemia não está tendo esse tipo de exposição, mas é uma preocupação muito grande do Marcos Amaral nesse sentido de trazer realmente o maior incentivo possível à bacia leiteira de Araxá, que já é grande. E podemos melhorar mais ainda. Certo. Agora, Emília, produção de queijos artesanais em eventos que possam ser associados ao turismo. Certo. Produção de queijo artesanal. Antigamente, chegou-se até a proibir, né, o produtor rural de fazer o queijo dele. Isso desmistificou com a vinda do Romeu. O Romeu realmente criou uma secretaria muito, muito certeira que orientou, melhorou as características técnicas e sanitárias, certo? E isso possibilitou que o pequeno produtor rural possa produzir dentro das especificações técnicas e sanitárias, etc. E nós tivemos aqui o ano passado, se não me falha a memória, um movimento internacional, que foi do queijo internacional. Nós ganhamos prêmios internacionais aqui. Isso nós precisamos continuar. Entendeu? A Maricel, inclusive, já me contactou. Nós estamos realmente programando para que nós possamos fazer todo ano esse movimento do queijo, entendeu? Internacionalmente, como foi aqui, né? Então, os eventos em Araxá, depois nós vamos cuidar desse assunto mais para frente, que eu tenho certeza que você vai me perguntar. Entendeu? Você pode estar certa que os eventos é uma prioridade, porque na minha concepção, o turismo em Araxá é o grande plano B. Por quê? Porque nós dependemos hoje, 63% da nossa arrecadação municipal, ela vem do minério.
E isso não é bom, não é salutar você depender 63% de alguma renda. Ele tem uma gripezinha ali e você está realmente em maus lençóis. Então nós queremos aumentar a produtividade do turismo, coisa que não foi olhada com bons olhos nas últimas, prefeituras que aqui administraram. Por quê? Porque eu não sei. Mas que não é certo, não é certo. Porque Araxá tem nome, Regina. Araxá tem um nome muito forte no turismo. Precisamos realmente engrandecer o turismo em Araxá. Agora, voltando para a agricultura, que é o assunto dessa nossa questão aqui. Você prevê também a agricultura familiar com pessoas vindas de regiões produtivas. Sim, sim. Como você vai coordenar isso? Exatamente, se munindo de pessoas e de grupos e de entidades, principalmente, segurar o homem no campo. E a tecnologia segura, porque se você conseguir colocar internet, etc., dentro do meio rural, você está deixando o homem ficar no campo. Mas pessoas vindas de regiões produtivas, como que vocês vão selecionar esse pessoal que vem trabalhar para saber se é de região produtiva ou não? Como é que... Com certeza, nós teremos uma seleção natural. Regina, você sabe perfeitamente que não é por causa que a pessoa é imigrante que ele é ruim. Definitivamente não. Certo? Dou até como exemplo meu pai. Meu pai chegou aqui em 1927, vindo da Alemanha, com a mão na frente e outra atrás. Então, isso não quer dizer nada, não. Isso quer dizer que se nós tivermos uma forma de agregar a essa pessoa que é bem intencionada, com certeza ela será bem-vinda. Sim, agora você já falou agora mesmo de passagem, mas já citou a questão da tecnologia para poder reter as famílias no campo. Isso é fundamental. Está faltando agora a geração aqui de produtos que possam ser usados para merenda escolar, daqui das escolas. Exatamente. A merenda escolar, há anos atrás em Araxá, ela foi tida como de primeiríssima qualidade e caiu. Certo? E por que que não pode voltar a ser realmente uma merenda escolar de primeira? Hoje, eu conversando com o pessoal das escolas estaduais, elas me disseram que nunca a merenda das escolas estaduais, a refeição das escolas estaduais, nunca foi tão boa. Está tão rica em organização que eles ficaram bobos de ver. Entendeu? Quem me deu essa informação foi a Zulma, do Colégio Polivalente, que inclusive criou um cardápio único em todas as escolas estaduais. Falou que a alimentação nunca foi tão boa. E nós tivemos lá atrás, certo? Boas informações também da merenda escolar. Ganhamos prêmios, inclusive. Uhum. Certo? E por que não retornar isso aproveitando a mão de obra e o produto da terra? Temos que dar valor ao produto da terra. Então vamos comprar, entendeu? Da produção local para poder realmente apoiar a essas pessoas que produzem também no agro. Certo. Agora, Emílio, no aspecto assistência social, o seu plano propõe oferecer moradia legalizada para 200 famílias que estão se ocupando terras e que estão morando de maneira irregular. Além da capacidade, além da possibilidade de trabalho e de capacitação profissional para essas 200 famílias. Então, como que você pretende realizar isso? Olha aqui, aonde que você vai colocar essas famílias, como que você vai construir para elas as moradias e como você vai colocá-las dentro do mercado de trabalho? Sim. Cada caso vai ser um caso, Regina. É, tem que ser diferente. Cada caso vai ser um caso, certo? Você tem famílias que nós começamos a fazer esse levantamento, diga-se passagem que essas 200 famílias que estão ocupando hoje invasões, estão invadindo, foram permitidas pela administração. Onde já se viu isso? Não poderia ter deixado de fazer isso, não. Tampou o sol com a peneira. Não poderia ter deixado isso acontecer, mas aconteceu. Como nós vamos fazer isso, então? Nós não podemos pegá-los, tirá-los de lá, porque nós temos que tirá-los. Isso tirar, nós vamos ter que tirar, porque lá vai passar uma avenida sanitária. Como é que nós vamos passar a avenida sanitária com aquelas famílias lá? Tirar, nós vamos tirar. Agora, cada caso vai ser um caso. Nós já tivemos informação, que nós ainda não pesquisamos, entendeu? De famílias que estão lá, mas que adorariam que se pagasse a passagem de volta, eles voltavam para o Nordeste. Então, cada caso vai ser um caso. Agora, vai ter o caso também de termos que criar moradias juntamente com Caixa Econômica Federal, algum programa social. Mas onde? Aí é que eu perguntei, onde colocar esse pessoal? Nós vamos colocar em áreas que a prefeitura já tem. A prefeitura já tem muita área aqui em Araxá, porque eu não sei se você sabe, cada loteamento de terras, o loteador é obrigado a dar 15% para a prefeitura. Entendeu? Então nós temos áreas demais aqui.
Então nós podemos pensar nessas áreas, nós não precisamos comprá-las, certo? Precisamos sim fazer um plano social junto com órgãos sociais, que hoje, nessa pandemia, está muito fácil de fazer, principalmente com a Caixa Econômica Federal. E transformar esse indivíduo com a sua família, certo? Em um produtor, ir no mercado de trabalho, capacitá-lo mais uma vez. Então, realmente, nós vamos ter secretarias de ação social que vai cuidar disso. Por isso que eu perguntei como colocar esse pessoal dentro do mercado de trabalho. Sim. Não é só de plantar, mas do mercado de trabalho urbano. Exatamente. Nós temos que ver qual a capacidade dele, o que, que ele sabe fazer. Então, vai ser caso a caso, Regina. Entendeu? Nós não podemos massificar. Todo mundo vai trabalhar no campo, todo mundo vai trabalhar no comércio. Não, cada caso vai ser um caso. Para isso que existe uma secretaria, e essa secretaria terá elementos humanos, servidores públicos, que poderão fazer esse tipo de levantamento. Agora, Emílio, antes do nosso intervalo, eu vou aqui colocar uma pergunta que é no aspecto de desenvolvimento humano. O seu plano de governo recomenda revisão do plano diretor, colocação do IPDSA nas funções certas para as quais ele foi criado, né? Executar parcerias para fazer o anel rodoviário de acesso direto a 262 e criar conjuntos habitacionais no que seu plano chama de áreas descontinuadas. Aí eu queria que você explicasse a possibilidade de cada um desses casos. Eu acabei de falar da área descontinuada, exatamente isso, não criar aqueles bolsões. Um grande bairro agora vai ser feito, como foi o Max Neumann 1, certo? 497 casas lá construídas e de repente virou um bairro. Nós podemos fazer esse descontinuado colocando 20 aqui, 20 ali, 20 aqui lá. Sim. Então não haverá uma grande concentração. Isso que eu chamo de descontinuidade. Sei, agora, dentro dessa questão ainda, dá tempo de pôr essa questão toda antes do intervalo comercial, Caio? Então, vamos deixar para depois do intervalo comercial a questão do IPDSA, do plano diretor e do anel rodoviário. Tá? Okay. Vai dar certo o nosso tempo aqui. Ok. Muito bem, nós vamos fazer um intervalo e voltaremos na sequência, continuando a nossa entrevista, né? A série de entrevistas com os candidatos ao cargo de prefeito de Araxá. O entrevistado dessa quinta-feira, candidato do Partido Novo, Emílio Neumann. Rápido intervalo, voltaremos daqui a pouco, lembrando que a nossa transmissão pela Imbiara FM 91,5, pela Imbi FM 100,9 e pelos nossos canais na internet, a página no Facebook e também o canal no YouTube, o canal Grupo Imbiara de Comunicação. Melhor cobertura é aqui na Madeireira do Vale. Só na Madeireira do Vale você tem telha Eternite 3,66 por 1,10 a preços inacreditáveis. É a melhor telha a preços sem concorrência. Telha Eternite a preços inacreditáveis é só aqui na Madeireira do Vale. A número 1 de Araxá, Avenida João Paulo II, 2250, 3664-2021. Outubro é o mês de luta contra o câncer de mama e estamos juntas nessa causa. Porcelanato Polido Bianco, R$59,90. Porcelanato Delta Madri, R$38,90. Revestimento Branco Viva, R$13,90. Selador Acrílico Real, R$54,90. Quando você se previne, a sua vida ganha cor. Somos Outubro Rosa, somos a Casa Franca. De volta, são 11h20. O Grupo Imbiara de Comunicação está apresentando uma série de entrevistas com os candidatos ao cargo de prefeito
nas eleições deste ano na cidade de Araxá. O apoio Madeireira do Vale e Casa Franca. O nosso entrevistado de hoje é o candidato do Partido Novo, Emílio Neumann. São 11h21. Lembrando que a nossa transmissão pela Imbiar FM 91,5, pela Imbi FM 100,9. Regina? Bem, agora, Emílio, então, agora primeiro vamos falar sobre o plano diretor, que o seu plano recomenda a revisão do plano diretor. Depois, correto, sobre o PDSA. Plano diretor, okay, primeiro. Na pergunta anterior que você tinha me feito, a habitação descontinuando. Exatamente. Eu queria só colocar um detalhe. Isso também faz com que não haja problema de saneamento básico, educação, etc. Porque se já existe em o entorno, já com saneamento básico, educação, posto de saúde, etc., por que não colocar mais 20, 30 ali? Entendeu? Aproveitando essa infraestrutura já existente. Você não precisa criar aquela infraestrutura como foi criada, como eu dei como exemplo, o Max Neumann 1, que teve que fazer 497 casas, 497 esgotos, águas, etc, etc, etc. Então, você aproveitando as áreas já existentes, você faz isso. Bom, vamos lá. Plano diretor. Plano diretor. Plano diretor foi constituído aqui, Regina, na década, quando o Antônio Leonardo era o nosso prefeito. Foi uma das grandes tacadas que o Toninho fez, certo? Ele contratou um melhor urbanista que existia no Brasil, chamado Willyheim. Ele foi o grande mentor de Curitiba, certo? Ele revolucionou Curitiba, Curitiba virou um case. E realmente, esse plano diretor que foi feito para Araxá naquela década foi fantástico. O Toninho, inclusive, pagou muito caro para esse cara era bem caro. Faleceu há pouco tempo. Uma das melhores cabeças urbanistas que o Brasil já teve. Mas só que ele não pode ser estático. O plano diretor ele tem que ser dinâmico. Ele tem que ter revisões de X em X tempo. E esse plano diretor, por questões políticas, ou melhor, politiqueiras, não foi revisado. E ele não sendo revisado, ele não atua na modernidade. Quando foi feito, nós não tínhamos tecnologia nenhuma. Nós não tínhamos nem computador. Quanto mais agora nós já temos. Então esse plano diretor precisa ser revisado com urgência. E muita gente não encara isso, porque politicamente não é bom, porque não vai agradar gregos e troianos, vai desagradar alguém. E político de carreira, como nós estamos vendo aí, entendeu? Não gostam muito de desagradar ninguém. Então não fazem a revisão, está errado. Entendeu? E isso reflete exatamente no que você falou do IPDSA. O seu plano cita aqui, que é para... E, assim, recomenda a colocação do IPDSA nas funções para as quais ele foi criado. Exatamente. Ele tem que ser técnico. Ele não pode ser político como ele é hoje. Hoje as decisões não são técnicas, são técnicas e políticas. Se casalar os dois, vai. Se não casalar os dois, para. A quantidade de reclamações dos empresários que estão sendo lesados pelos projetos que eles colocam no IPDSA, certo? Pelo fato da demora, da longa demora, por causa da parte política. Não é interessante para o administrador público aprovar aquilo, ele não aprova e aquilo fica preso um ano, dois anos, três anos. Nós tentamos fazer essa modificação atrás, há um ano atrás, por meio do Romeu. Quando o Romeu assumiu a governância, certo? Ele colocou em uma das secretarias, que é o meio ambiente, certo? O Germano queria implantar a nova ideia tecnológica aqui em Araxá, no IPDSA, certo? Fazendo Araxá como um case. E não foi obtido sucesso, porque o Araceli não quis. A verdade é essa, entendeu? Por quê? Porque ele colocaria como decisão de Araxá o nível 1, 2 e 3, que é loteamentos, pequenos negócios e tal. Agora, quando for, por exemplo, para aprovar uma barragem, um negócio assim, não, aí tem que subir, tem que ir para o Estado. Mas o dia a dia seria resolvido em Araxá. E para ser resolvido em Araxá, tem que ser tecnicamente viável. Mas hoje, o IPDSA cria dificuldade para vender a facilidade. Essa é a verdade, entendeu? Nós temos que colocar o IPDSA absolutamente técnico. O que pode para a Regina, pode para o Emílio, ou não pode para a Regina, não pode para o Emílio. Não tem um meio termo, não. Hoje não. Hoje não é feito dessa forma. Então o IPDSA é um órgão muito importante para Araxá. O próprio nome já diz, né? O próprio projeto de desenvolvimento.
Então, ele é um órgão importantíssimo. A pessoa que for administrar o IPDSA, ela tem que ser muito capaz para poder realmente dar o desenvolvimento sustentável, como a palavra, como o órgão diz, para Araxá. Certo. Agora, a outra questão dentro desse aspecto de desenvolvimento humano, que o seu plano recomenda, é executar parcerias para o anel rodoviário que dá acesso direto a 262. Explica onde seria isso e como que... O seguinte, essas parcerias também com quem seriam? Sim, é o seguinte, antigamente a lei facultava que cada projeto que você fosse fazer com a iniciativa privada, você tinha que fazer um projeto de parceria para o privado, cada um. Isso era muito oneroso, as leis mudaram e hoje você pode fazer um projeto valendo para tudo, só que é um projeto complexo, isso eu reconheço, certo? E isso tem que ser aprovado pelo legislativo. Agora, se nós aprovarmos... Quando você fala legislativo, é pela Câmara Municipal ou Assembleia? Câmara Municipal. Câmara Municipal. Entendeu? Se nós aprovarmos em Araxá, que é o meu desejo, de aprovarmos uma parceria público-privada, valendo para tudo, é o sonho de qualquer prefeito sério e honesto que queira o desenvolvimento da sua população. Por quê? Porque aí todos os projetos caem nesse guarda-chuva da parceria público-privada. Então você traz o investidor e ele não fica com receio do problema jurídico, entendeu? É porque a coisa mais normal no Brasil é que aos 45 minutos do segundo tempo muda a regra do jogo. Aí o investidor fica vendo navios. Então esse investidor ele não tem a segurança jurídica do investimento. Fazendo essa parceria público-privada, não. Ele dá ao investidor... A parceria público-privada dá essa segurança jurídica. Isso vale para futuramente nós revermos o problema Copasa, fazermos a revisão do problema de iluminação pública. Tudo está nesse guarda-chuva da parceria público-privada. E esse acesso a 262, certo? Prevê exatamente, lá no... Eu estou vendo daqui, na sua janela aqui, entendeu? Fazer uma ligação, certo? Da Mosaic com a 262, evitando passar pela Avenida do Comboio. Mas esse anel rodoviário, então, seria aqui para a parte oeste da cidade? Exatamente. Ou também, se tivermos capital para isso, tirarmos o trânsito da 262, passando por fora para sair já na Araxá Franca. Então, agora a grande preocupação de mobilidade urbana fora de Araxá... Aí seria na zona sul, aí seria bem mais longe. Bem mais longe. O grande preocupação nossa, Regina, é a 262. Nós temos que a 262 ela é federal. Nem o Romeu e nem eu não temos acesso, mas nós podemos intervir, nós podemos pedir, nós podemos fazer força para que a 262 seja duplicada, pelo menos de Uberaba Araxá. Porque o movimento da Mosaic daqui a 2 anos vai ser enorme. Para ir Uberaba, você vai gastar 3 horas de viagem. Entendeu? Se não fizer essa duplicação, eu já estou avisando, vai ser um problema. Então nós temos que caminhar aceleradamente para termos uma duplicação, pelo menos, de Araxá Uberaba. Agora, Emílio, passando para a educação. Vamos lá. O seu plano de governo prega um processo seletivo visando a contratação por mérito dos funcionários da educação, professores. Isso aí valeria também para a escolha de diretoras? Sim. Ou a escolha de diretoras seria uma questão de eleição dentro do setor? As duas coisas. Ela tem que demonstrar capacidade e também tem que demonstrar que ela é querida também. Ela gostaria, os pares gostariam de... Vamos parar com esse negócio de indicação política. Entendeu? Isso não vai ter, não. Nós vamos ter, do mesmo jeito que o processo seletivo para meu secretariado, vai ser também para o professorado. Entendeu? Meu secretariado também será escolhido pelo processo seletivo. Todos os meus secretários passarão por um processo seletivo, cuja firma de RH nos dará 3 opções, e nós entrevistaremos, quando eu falo nós, é eu e o Marcos Amaral, certo? Porque a gente trabalha em conjunto. E nós faremos as entrevistas e escolheremos. Como nós não temos compromisso nenhum com ninguém, apesar de ter outros candidatos aí que já estão loteando a prefeitura, certo? Nós não temos esse compromisso. Então, como nós não temos compromisso, nós vamos ter compromisso com a meritocracia. Nós vamos ter compromisso com o merecimento, com a capacidade. E se houver necessidade, obviamente vão ser capacitados para tal. Agora, ainda nesse aspecto, o seu plano
prega a valorização do professor municipal, com um processo de capacitação para esse professor que iria preceder um aumento real da remuneração. Exatamente. Como você vai fazer isso? Exatamente. Se você capacitar... E se é concurso? Vai fazer um concurso? Até para os que já estão dentro, Regina. Uhum. Se você hoje já é uma professora e você quiser se recapacitar, se você quiser realmente aumentar o seu nível de conhecimento e demonstrar que com isso você se torna uma pessoa melhor profissionalmente, você merece ganhar mais. Então nós vamos ter esse tipo de avaliação e ao mesmo tempo a capacitação para aqueles que querem. Então você quer ganhar mais? Prove que você é melhor e você ganhará mais. Essa capacitação vai ser feita através de quê? Internamente. Internamente. Nós vamos criar formas de capacitá-los. Certo? Nós temos aí terceirizados aí, temos N empresas aí que tem cursos e mais cursos e mais cursos. Inclusive uma das grandes que fazem esse curso aqui é o Oli. A Oli é araxaense, certo? E ela tem uma gama de clientes no Brasil inteiro, enormemente por causa da capacidade de capacitação. Bem, Emílio, agora vamos passar para o aspecto indústria, que é onde o seu plano prevê a criação de um plano de desenvolvimento integrado que vai envolver indústria, comércio, turismo, agronegócio e infraestrutura. Já. Então é um plano integrado para poder envolver isso tudo. Como que você ia pôr em prática um plano dessa envergadura, que ele envolve todas as áreas da administração? Sim, vamos ao Distrito Industrial. Distrito Industrial é o local dessas indústrias, entendeu? E ele está sendo relegado há muito tempo a um segundo plano. Isso, reclamações intensas nós temos recebido. Desde a época que eu era presidente da Associação Comercial, certo? Nós temos recebido, nós até montamos um polo da Associação Comercial dentro do Distrito Industrial para atendê-los, certo? Desde a simples fornecimento de energia elétrica até ao asfalto lá, entendeu? Coisas básicas. Agora, nós temos que colocar lá dentro do Distrito Industrial o apoio total a essas empresas e trazer mais. Por exemplo, estive lá fazendo uma reunião com o pessoal lá do Distrito Industrial. Lá, sabe quantas pessoas trabalham lá? 3.500 pessoas. 3.500 pessoas trabalham diariamente no Distrito Industrial. E elas não têm uma creche. Por que não pode colocar uma creche dentro do Distrito Industrial, colocando que a mãe, às 7 horas da manhã, leva o menino para a creche, entra no serviço e às 5 horas pega o menino e vem embora para casa? Isso aí a prefeitura manteria, gastar o dinheiro que precisa para esse aí, ou seriam as empresas lá do distrito? As próprias, o terreno nós já temos, as próprias empresas com certeza estariam construindo essa creche e nós entraríamos com o professor. E quem manteria o serviço normal dessa creche? O normal é a prefeitura, lógico, são os professores, certo? Que seriam alocados lá. Então, essas coisas, um pequeno posto de saúde, todo dia vai ter que ter uma ambulância da prefeitura saindo correndo daqui, indo lá no Distrito Industrial, porque o sujeito cortou o dedo para levar ele lá no posto para ser atendido e tal, tal. Por que não tem um posto de saúde pequeno lá? Não estou falando para fazer cirurgia lá, não. Um posto pequeno. Pronto-socorro. Um pronto-socorrozinho, certo? Para não precisar ter que levar lá para a cidade para poder resolver o problema. Então são pequenas coisas que ajudam a indústria, ajudam o comércio a solucionar os seus problemas. Então é essa forma. Nós temos que apoiar a indústria firmemente, fortemente. E esse programa, parceria público-privada que eu te falei anteriormente, é o grande alavancador da vinda de grandes investimentos em Araxá. Certo. Essa parceria, você cita também dentro dessa questão, a parceria com a CBMM para o desenvolvimento de uma cidade do Nióbio. Sim. E essa parceria também, também poderia envolver polos de tecnologia que funcionam em Santa Rita do Sapucaí, que é aqui no sul de Minas, e em Santa Catarina, no estado de Santa Catarina. Com várias instituições do ensino superior. Então explica. Sim. Como que é essa parceria de polo de Santa Catarina com Santa Rita do Sapucaí, com entidades do ensino superior e com a CBMM. Olha só, Regina, cada um tem que priorizar a sua prata da casa. Numa área, Qual que é a nossa prata da casa? É o Nióbio.
Então nós temos que realmente engrandecer. Eu acredito que a CBMM gostaria imensamente de fazer aqui um programa qualquer que destacasse o Nióbio, certo? Ela já está fazendo, inclusive. E quando eu estava quase saindo da Associação Comercial, foi feita uma visita do presidente da Associação, o novo presidente da CBMM, doutor Eduardo, certo? Que colocou para toda a nossa diretoria lá, que estava reunida, certo? À disposição para qualquer projeto que envolvesse o Nióbio. Na mesma hora, um dos nossos diretores levantou o dedo, falou, eu quero fazer. E está fazendo, está acontecendo a construção de um hotel aqui em Araxá, certo? Com um empresário local, usando exatamente a tecnologia do Nióbio, que vai ser um case, que ele vai ser todo em estrutura metálica, que leva o Nióbio, que menor peso, menor custo. Sei onde que está sendo construído? Ao lado do Hospital da Unimed, com o Cristiano Dutra. Ele, o nosso diretor na Associação Comercial, é que vislumbrou essa oportunidade, pegou, e a CBMM está apoiando isso com suporte técnico, entendeu? Para poder realmente fazer esse negócio. Isso é um case. Então, por que não fazer um polo desse negócio aqui em Araxá? Nós temos que usar a prata da casa, Regina. Não adianta eu querer vender, por exemplo, uma tecnologia que eu não tenho. E aonde que entra Santa Rita de Sapucaí nisso? Exemplos. Em Santa Catarina. Exemplos. Santa Catarina tem coisas eventuais e Santa Rita é o polo da tecnologia. Então eles estão usando, eu estou dando exemplos como que nós devíamos fazer com o que nós temos. Nós temos Nióbio, então vamos fazer um case do Nióbio. E várias instituições do ensino superior, que Cecília também nessa parceria. Onde que entra essas instituições e se você já teria escolhido... Já teria essas escolhas já, e se você puder falar isso em 2 minutinhos para a gente pôr um intervalo comercial. Eu tenho como o objetivo trazer o ensino superior federal aqui em Araxá. Qual que é esse ensino superior federal que você quer trazer, Emílio? Depois nós discutimos qual. Porque eu tenho que me reunir com pessoas que entendem disso para saber o que trazer para cá. Ah, vamos trazer medicina, é muito bonito. Por quê? Será que é necessário? Vamos trazer outro tipo de... Mas uma universidade federal em Araxá, eu quero trazer. Mas qual tipo de curso nós vamos discutir com quem entende desse ramo? Então, você quer trazer uma extensão de alguma universidade? Ou criar uma que já está, inclusive, no papel criada. Ela só não foi implantada, Regina. Eu tenho os documentos hoje que me entregaram já. Ela já foi criada, mas não foi implantada por problemas políticos. Isso nós não vamos ter, nós não vamos permitir que a política sobreponha ao povo de Araxá, ao progresso de Araxá. Agora, Emílio, a gente vai para o próximo intervalo. Será um prazer. Nós vamos ao intervalo e voltaremos na sequência com o nosso entrevistado desta quinta-feira, 22 de outubro, o candidato Emílio Nema do Partido Novo. Lembrando que a série de entrevistas do Grupo Imbiara de Comunicação com os candidatos a prefeito de Araxá tem o apoio da Madeireira do Vale e da Casa Franca. E tem a transmissão pela Imbiara FM 91,5, Imbi FM 100,9, também no nosso canal no YouTube, o canal Grupo Imbiara de Comunicação e a página da Imbiara FM no Facebook. Intervalo 11h39, voltaremos já já. A melhor cobertura é aqui na Madeireira do Vale. Só na Madeireira do Vale você tem telha Eternite 3,66 por 1,10 a preços inacreditáveis. É a melhor telha a preços sem concorrência. Telha Eternite a preços inacreditáveis é só aqui na Madeireira do Vale. A número 1 de Araxá, Avenida João Paulo II, 2250, 3664-2021. Outubro é o mês de luta contra o câncer de mama e estamos juntas nessa causa. Porcelanato Polido Bianco, R$59,90. Porcelanato Delta Madri, R$38,90. Revestimento Branco Viva, R$13,90.
Selador acrílico real, R$54,90. Quando você se previne, a sua vida ganha cor. Somos Outubro Rosa, somos a Casa Franca. Volta 11 horas 41 minutos, o Grupo Imbiara de Comunicação apresentando a série de entrevistas com os candidatos ao cargo de prefeito da cidade de Araxá nas eleições deste ano. Entrevistado desta quinta-feira, hoje 22 de outubro, o candidato Emílio Neumann do Partido Novo. Regina? Bem, agora, Emílio, no aspecto saúde, o seu plano de governo prevê economia de gastos de gabinete e de cargos comissionados, que o seu plano cita como 291. Para economizar no corte desses gastos de gabinete, desses cargos, e repassar para a Santa Casa. Então, eu queria te perguntar, também, quais ações que você planeja em outros setores de atendimento público, Santa Casa e outros setores? Já, vamos lá. Saúde. Saúde, hoje, em função exatamente da pandemia, é o assunto número um. Não é no Brasil, nem no Araxá, não é no mundo. Certo? Nós não estávamos preparados para enfrentar uma pandemia a nível até mundial. Muito bem. Então, em função disso, nós temos que priorizar. A nossa gestão é de prioridade. A nossa gestão é enumerar o que é mais importante. É que eu sempre falo que quando eu falo, ô, Regina, tudo bem, não tive tempo de ir na sua casa. Mentira. É que eu não tive prioridade para ir na sua casa. Eu tenho 24 horas igualzinho você tem. Aquilo que eu vou fazer nas 24 horas é problema meu. Então, a prioridade número um de Araxá hoje chama-se saúde. E para nós resolvermos o problema de saúde de Araxá, passa pela Santa Casa. Só que eu tenho que falar para você o seguinte. O PSF, Programa de Saúde Familiar, é a porta de entrada, onde tudo começa. Então, nós temos que começar bem começado. Todos os bairros aqui têm que ter o seu PSF, têm que funcionar e com muita transparência e com muita tecnologia. O prontuário tem que ser eletrônico, Regina. Entendeu? Quando você vai pela primeira vez consultar com o médico, ele abre a sua ficha com seu nome, CPF, e dali para frente é só ali na tecnologia, usando o prontuário eletrônico. Porque senão se perde no tempo. A quinta vez que você for consultar lá com o quinto médico, não vai adiantar nada porque ele não sabe do seu passado. Então tudo começa no PSF. E os agentes que têm que visitar rua a rua, casa a casa, tem que ser também municiados com um tablet, certo? Nada de papel, nada de caneta, não, é tablet, para poder realmente aquela informação do tablet ir para o grande sistema da saúde. Então, tudo começa no PSF. Depois do PSF, nós temos as UNES, e as UNES são os especialistas que vão realmente requerer exames mais minuciosos, etc. E o terceiro lugar é a Santa Casa, que é a hora que chega num processo tal que você tem que ser operado no seu lugar, é na Santa Casa, certo? Mas e a UPA? A UPA é somente para emergência. Você acabou de cair da moto, quebrou o pé, você tem que ser levado para a UPA. Só que a UPA não vai te engessar e nem te operar. A UPA vai te tratar de uma tal forma que você possa ser encaminhado para a Santa Casa. Então, essa é a sequência que tem que ser obedecida. Não está sendo obedecida hoje, em função da pandemia. Santa Casa está recebendo só Covid. Então, mas isso aí vai daqui a uns dias, volta a essa rotina, certo? E a Santa Casa? A Santa Casa é um grande problema, Regina. A Santa Casa fez esses dias 135 anos de existência. Araxá deve muito à Santa Casa. Ela já funcionou em outras épocas, inclusive, se não me falha a memória, geral Porfírio foi um grande provedor. Foi certo? Provedor. Exatamente. De 72 a 76. Então, exatamente, nós temos que ter gestão. O que valia para 72, 76, não vale mais. O tempo passou. Então, nós temos que ter uma gestão profissional. E para resolver os problemas profissionais, nós temos que ter gestores profissionais. E isso já foi colocado lá na Santa Casa por agora, questão de meses, certo? Mas tem um problema herdado, antigo da Santa Casa, que é uma dívida. Hoje está em 16 milhões de reais. E com 360 mil reais
por mês de prejuízo. Como resolver? Dificílimo. Dificílimo? Não, não é dificílimo. Porque a primeira coisa para você resolver um problema, você tem que aceitar que ele é um problema. A partir do momento que você aceita que você tem um problema e você quer resolver ele, vai em frente. Então o que você tem que fazer? Procurar recursos de pessoas que possam te ajudar a resolver o problema. Ontem eu tive uma live com o Dr. Carlos Eduardo, secretário da Saúde de Minas Gerais, secretário do Romeu, certo? E eu tratei desse assunto com ele e ele foi claro. Eu fiz uma pergunta direta nele, Regina, igual você gosta de fazer. Afinal de contas, o senhor vai ajudar a Prefeitura de Araxá a resolver o problema da Santa Casa em Araxá? Falou, conte comigo e com os meus 6 mil funcionários da nossa Secretaria de Saúde de Minas Gerais. Conte conosco. Iremos resolver sim, porque as Santas Casas precisam ser resolvidas com gestão. Deu como exemplo a Santa Casa de Juiz de Fora, certo? Que está indo muito bem, obrigado. Então nós precisamos copiar aquilo que está dando certo. Iremos resolver sim o problema da Santa Casa. Agora, essa questão que você falou, que está no seu plano de governo, que prevê assim, uma economia de gastos para poder dar um repasse maior para o Santa Casa. Muito bem. Que é economia de gastos de gabinete, sim, escrito sim, lá seu, sim. Na página 23 lá do seu plano. Certo. E desses cargos comissionados que o seu plano cita como 291 cargos. Certo. Comissionados. Então o negócio é o seguinte. Aliás, é na página 22. Eu errei um da página. Negócio é o seguinte. O meu vice, que é o Marcos Amaral, ele tem uma expertise muito grande em gestão de grandes empresas privadas. Ele foi diretor, por exemplo, da Souza Cruz 20 e tantos anos. Ele tinha mais de 5 mil funcionários a cargo dele. Ele era logística de entrega da Souza Cruz no Brasil. O orçamento do departamento dele era maior que o orçamento de Araxá. E ele geriu isso mais de 20 anos. Então ele sabe o que é. Então ele fala muito, de vez em quando o patrão chegava e falava assim, economia de 10%. Então nós tínhamos que economizar 10%, saia de onde sair. E como nós temos hoje uma arrecadação em Araxá com 550 milhões previstos para o ano que vem, se nós economizarmos 55 milhões, que é 10%, com esses 55 milhões nós podemos solucionar muita coisa que está engasgada, certo? Como por exemplo a Santa Casa. Então, nós precisamos diminuir a quantidade de cargos comissionados, nós precisamos diminuir as despesas, nós precisamos aumentar a tecnologia, transformar Araxá numa cidade tecnológica, para que nós possamos, com a tecnologia, economizar e com essa economia, nós fazemos e solucionar os problemas que nós precisamos solucionar. Como, por exemplo, transporte público, certo? É um problema que nós temos aí. Quem paga o transporte público paga R$ 4,00 hoje para andar de ônibus. E ele é obrigado a pagar por causa que ele tem que ir trabalhar. E aquele cara que não paga? O idoso não paga, o acompanhante do idoso não paga, o estudante não paga. Quem está pagando essa passagem para esse pessoal que está isento é o trabalhador. É o trabalhador que não tem jeito de economizar. Então nós precisamos baixar essa forma, entendeu? Nós precisamos arranjar essa forma de baixar essa tarifa de 4 para 3,50, por exemplo, para nós podermos agraciar o trabalhador. Mas para cobrar de todo mundo? Não, nós precisamos criar uma forma de renda das empresas de ônibus de modo que a gente possa agraciar o trabalhador que paga. Esse que paga 4, ele vai passar a pagar 3,50. E de onde vai sair o recurso? Com certeza, de estudos que seremos feitos. Isso, as coisas que nós estamos prometendo, Regina, são muito poucas, certo? Perto das outras que eu estou ouvindo as promoções aí, como por exemplo, estão prometendo um hospital municipal. Tem menor lógica isso, entendeu? Mas o povo, algumas pessoas mais incautas, acreditam. Isso é um absurdo, mas Deixa falar. Agora vou passar para o aspecto segurança, que nós já temos só mais uma questão, né, Carlinhos, para poder fazer. No aspecto segurança, o seu plano destaca novas câmeras. Sim. Câmeras de vídeo monitoramento, portais, né, na entrada da cidade, criação da guarda municipal
e um plano de expansão do presídio que tem que ser feito junto ao Estado. Sim. Que recursos isso aí demandaria dentro do orçamento, todas essas mudanças, e dá para fazer isso tudo dentro do orçamento? Dá. Então, por exemplo, vamos começar a expansão do vídeo monitoramento. Muito bem, hoje nós temos 60 câmeras, mais ou menos, 58, 60 câmeras, que nos custa R$100 mil por mês. Entendeu? Porque tudo é da CLIC. É de propriedade da CLIC. Ela presta um serviço e cobra por isso. Está muito, muito certo e muito justo. É. Certo? E eu chamei o Ney, porque eu sempre chamo as pessoas que entendem de cada coisa. A gente não entende de tudo. Então eu chamei o Ney. Ney, como resolver? Ele falou, simples, tecnologia. Todo mundo hoje tem uma câmera na parte externa da casa, filmando o portão, etc. Se a pessoa, o particular, disponibilizar essa imagem para CLIC, a CLIC joga mais 500 câmeras de graça para a prefeitura monitorar. Entende? Então nós temos que... E isso não vai custar nada. Então nós temos que conversar com as pessoas que entendem, Regina. Eu poderia falar, não, então Ney, você vai colocar mais 500 câmeras, vai custar mais sei quantos milhões por mês, não sei o quê. Para com isso. Nós temos que resolver um negócio com simplicidade e com tecnologia. É, vídeo monitoramento. Nós precisamos, os famosos portais de Araxá, que quantos anos quer falar nisso? Eu não quero fazer aquele portal só escrito lá, seja bem-vindo Araxá. Não, eu quero fazer o seja bem-vindo Araxá, mas com tecnologia. E como? Fazendo o vídeo monitoramento da placa e do motorista. De modo que se a placa estiver no sistema como um carro roubado, na mesma hora ele estará parado. E se o elemento vídeo com câmeras de alta resolução, obviamente, certo? Ele também será parado. Isso vai correr a notícia e esses maus elementos não vão querer vir para Araxá. Isso é uma forma de coibir, entendeu? Os marginais de virem para Araxá. Agora, criação da guarda municipal, quer? Isso é fundamental porque tem que trabalhar junto com a Astran, entendeu? Por quê? A Astran tem que ser orientadora, ela não tem que ser multadora, como é hoje, não. Ela tem que ser orientadora. A guarda municipal, sim. A guarda municipal é para nos proteger, proteger o nosso patrimônio, entendeu? Municipal. Aí eles vão trabalhar, uma é a guarda municipal, o outro é a Astran. Agora, a última coisa, o plano de expansão do presídio de Araxá junto ao Estado, que é uma coisa estadual. Eu me lembro quando foi feito esse presídio, não foi feito um estágio acima. Por quê? Porque o presídio, ele é local, ele é para nossos presos, certo? Se construísse um estágio, uma penitenciária, obrigado, uma penitenciária, viria gente do Brasil inteiro para essa penitenciária. Então, na época, o Toninho escolheu que realmente fosse presídio. Só que o presídio ele é menor, né, do que uma... Então, se nós pudermos aumentar, porque nós estamos com a superlotação, se nós pudermos aumentar esse presídio, seria muito interessante para a segurança de Araxá. Agora, Emílio, a gente tem ainda quantos minutos? Temos 5 minutos. Eu vou te dar. A gente tem que terminar antes desses 5 minutos, viu, Emílio? Por causa do programa eleitoral. Certo. Eu vou te dar agora os minutos para você fazer as suas considerações finais e despedidas. E, okay, por favor, se olhar para aquela câmera lá. Está parecendo, okay, televisão, mas não é rádio mesmo. É, exato. Bom, eu queria começar agradecendo novamente essa oportunidade, Regina, certo? E dizer a você que nos está nos assistindo, certo? Eu começo com por que eu me filiei ao Partido Novo. Eu me filiei ao Partido Novo por causa dos princípios éticos, morais, honestidade, comprometimento, respeito com o dinheiro público, com o seu dinheiro. Então é isso que me fez me filiar ao Novo, porque o Novo não usa dinheiro do fundo partidário. Sabe o que é o fundo partidário? É aquele dinheiro que sai do governo federal, que vem para todos os partidos para fazer a campanha política. Esse ano foi 2 bilhões, Regina, que foram destinados a isso. Isso é um absurdo. Só que o Novo foi o único partido, entendeu, que devolveu esse, foram 36 milhões que foram colocados para o Novo, e o Novo devolveu, certo? Aos outros partidos que têm as coligações, as famosas coligações,
É incrível, entendeu? Porque tem uma coligação aqui em Araxá, que tem um candidato, que a coligação daquele movimento, daqueles partidos que fizeram coligações, receberam quase R$1 bilhão. Se não veio para Araxá, porque não foi escolhido. Porque lá em cima é aquele negócio, que manda quem pode e obedece quem tem juízo, né? Entendeu? E por que que eu me candidatei? Eu me candidatei porque eu cansei de indignação e parti para a ação. Eu cansei de ver as coisas erradas, como nós estamos vendo em Araxá. Cansei de ver as coisas erradas acontecendo nas nossas barbas e não fazer nada. Até o nosso governador, Romeu Zema, que está me apoiando enormemente, ele falou para nós um dia, falou: eu errei, Emílio. Eu devia ter entrado na política há mais tempo. Eu achava que política não tinha nada a ver com entidade, com privados e tal. Não, tem tudo a ver. Porque nós fizemos uma política séria, competente, honesta, nós aumentamos a oportunidade da empresa privada melhorar para o cidadão. Então não tenho dúvida que há exatamente com esse apoio do Romeu, que nós estamos construindo juntos, nós e o Romeu estamos construindo juntos esse programa. E eu deixei de ser empresário durante agora uns dias para me dedicar ao povo de Araxá. Me dedicar ao povo de Araxá em agradecimento. Agradecimento porque, como eu te falei uns minutos atrás, quando meu pai chegou aqui em 1927, vindo da Alemanha, com a mão na frente e outra atrás, ele teve o apoio de Araxá. Então eu quero devolver nesse momento essa possibilidade do apoio. Também não preciso falar, quando eu falo da minha candidatura, eu tenho que falar da candidatura também do meu vice, que é o Marcos Amaral Teixeira. Certo? No novo, Regina, não existe poste. O vice não é poste, como atualmente o é, né? Entendeu? Nós temos 5 candidatos a vereador, porque todos tiveram que passar pelo processo seletivo. O novo é assim, ele passa por processo seletivo. Para que o vice possa, inclusive, ajudar a fiscalizar a administração. Nós temos que ajudar a fiscalizar a intercoisa. O turismo nós já falamos, né, um pouquinho dele, certo? E eu tenho que falar para vocês também do IPTU, certo? Nós não tocamos esse assunto do IPTU. Então, esse recadastramento do IPTU é outra bomba que político nenhum gosta de mexer. Não existe hoje em Araxá uma cobrança justa de IPTU seu, porque muitos estão pagando o que não deve e muitos estão deixando de pagar o que devia. Então, a minha intenção seria um recadastramento completo do município inteiro, para que nós possamos fazer, talvez, um ano sem cobrança, do IPTU para todo mundo, para podermos recadastrar todo mundo, e voltarmos com o justo. Emílio, a gente tem que terminar por causa do nosso programa eleitoral, só as despedidas. Certo. E antes de votar, meu caro eleitor, você sabe que o ato de votar é somente o de apertar o botão. Antes nós temos que pensar nas opções. Nós temos que escolher quem tem condições de fazer uma gestão com honestidade, com competência, sem falsas promessas, junto com Romeu, nosso governador. Pense e escolha. Vote Emílio Neuma. 30. Obrigado a todos, principalmente vocês. Obrigado aqui da Rádio Miara. Obrigado pela presença. Obrigado pela presença do candidato Emílio Neuma. Estamos encerrando a nossa entrevista desta quinta-feira, hoje dia 22 de outubro. Amanhã, o candidato a ser entrevistado será professor Jales, do Partido dos Trabalhadores. Agradecendo a Casa Franca e a Madeireira do Vale, nossas parceiras. Muito obrigado a todos e aí o horário. Em Miara.